Ferrugem, essa grande festa da música brasileira, celebrando esse ano, que é o ano Alcione. Que memória você tem da Alcione? Quando você viu pela primeira vez, foi um show, foi ouvindo o disco? Faz parte, cara, também da história da sua família? Faz muita parte, assim, da história da minha família, porque minha mãe é cantora da noite também. Foi durante muitos anos cantora de bar. E eu sempre acompanhei muito a minha mãe desde criancinha. Ficava ali atrás do palco, dormindo às vezes. E eu me lembro muito da minha mãe cantando Meu Vício, né? Que é uma música que vai fazer parte do meu número hoje. Então, me trazem lembranças, assim, de afeto muito bacanas. E a Alcione é uma tia pra mim, né? Cuidou de mim no início da minha carreira, fez questão de cantar comigo. Meu primeiro sucesso vem com a participação dela. Então, poder estar homenageando a tia Alcione aqui hoje, né? Essa pessoa que eu tenho um amor, assim, incondicional, é muito bom. Eu precisava fazer isso de alguma forma. E nada melhor do que um prêmio da música brasileira pra gente poder fazer isso, né? A gente foi acompanhando, né, ao longo da preparação, dos ensaios, pelas redes sociais. O que você pode adiantar? O que você sentiu do clima dos ensaios? Como é que foi? É também um grande momento para confraternizar, sim, com outros músicos, né? Sim, eu, como um artista jovem ainda, da nova geração, o que eu mais senti ontem no ensaio foi nervosismo. Porque o teatro, ele estava com algumas pessoas ali nas cadeiras que não eram público. Eram artistas como Ney Matogrosso, Zélia Duncan, a própria Tia Alcione. Como é que canta na frente dessa galera, como, né? Como é que canta? Mas o Péricles, que vai performar comigo esse número, é um grande amigo e um dos maiores cantores que a gente tem no nosso país. Me tranquilizou, me ajudou a jogar aquele futebol junto com ele ali e deu tudo certo. Foi hoje bom... vai ser lindo, foi maravilhoso. Bom ter esse parceiro, né, Pericão? É sempre bom, né? Qualquer problema que der, ele leva sozinho, canta pra caramba. Então, boa sorte pra você, obrigado. Valeu, pela participação. Obrigado, tá? Viu, um prazer. E um bom número musical. Se Deus quiser.